Penya guarda, mira, son legal. Penya va a ser de ti. Normal. O que tem? Pois, claro, porque nos anos nem sequer podia ver. Podia ver, mas não sei se já podia ver. Olha, de Senhor Sousa, boa tarde. Boa tarde, hoje. Acabou de chegar dos amarelos. Filme-me aqui, depois pergunta-me um dia quem é que era. O indivíduo estava com aquele grande importante. Manuel Dias Mendes. Grande à porta ao trem. Isso grava também a voz. Às vezes grava aquilo que a gente não quer. Pois, essa é a coisa. E lá! O que é que você quer? Como é que é?